Aí a fogueirinha de São João já acesa aí. Já tá aí queimando já. Não deu para eu filmar fazendo a fogueira. Eu tinha dado uma saída. Tinha dado uma saidinha aí pra ajeitar o bicho ali na roça e não deu para mostrar filmando não. Mas ela já tá aí feita aí já e já tá queimando aí já. Tá aí tendo as festas aí no pessoal já. O pessoal já tá comemorando aí o São João já. E é isso aí.